sucesso total na Plenitude. Eles estão vendendo muito e não é à toa, não. Fizeram uma promoção maluca, porque o preço que sempre foi bom ficou melhor ainda, com 30% de desconto para pagar em quantas vezes? 3 vezes iguais sem juros. E como a Cláudia já falou, o sucesso foi tanto que resolvemos repetir a dose. Gente, eles estão com tudo aqui. São vários modelos, vários conjuntos, peças avulsas com preço de arrebentar. Você compra e leva na hora. Esse, por exemplo, é um sofá avulso de 2 lugares em couro. Tem várias cores. Olha o preço. 6 vezes de R$ 158. Isso, 30% de desconto, que cai para R$ 663. E ainda 3 vezes iguais sem juros. Você paga em 3 vezes sem juros. É chegar, escolher e levar para casa. Se não quiser você levar, eles entregam em 48 horas. Conjunto de 2 e 3 lugares, bem fofão. Olha, modelo topázio, assentos da almofada. A almofada solta no assento e no encosto, almofadas decorativas, 6 vezes, R$ 164. Isso, com 30% de desconto, vai cair para R$ 688 em 3 vezes sem juros. Fica bom demais comprar na Plenitude. Vem deixar sua casa bonita aqui. Olha esse outro, esse é baratíssimo, esse, né? Esse daqui é campeão de venda. 6 vezes de R$ 99, é o Grécia. Tem várias cores, vocês podem ver que não é só um modelo. Você vem, tem vários, tá vendo? 6 de 99, como eu estava falando, cai para R$ 415, isso em 3 vezes iguais sem juros. Olha que legal, e mesmo com essa moleza toda, tem brinde. Acima de R$ 700 você ganha um puff de presente. E acima de 1.500, R$ 1.500, uma poltrona Bahia. Que beleza, vem buscar correndo o seu, Avenida Francisco Matarazzo, 1393, ao lado do Oeste Plaza, telefone 3873-2689, no Lar Center, terceiro piso, loja 328, do ladinho do Center Norte, telefone 6950-2085, deu a louca na Plenitude. Se você não vier, você é que tá louco, não é não? Claro. Não tem?